Olá, meus amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena e a nossa querida irmã Lourdes. Estamos aqui fazendo aquilo que você nos pediu, minha querida irmã. Aqui está a Vitória, o Dudu e dessa vez a mamãe, que eu não conhecia. Qual é o nome da senhora? Sueli. Dona Sueli. Como que ela chama? Lourdes. Dona... Ô Maria de Lourdes, Deus abençoe você sempre, lembrar dos meus filhos, né? Graças a Deus. Muito obrigado pelo presente que vocês mandou para eles. Fico muito feliz. Não te conheço pessoalmente, mas um dia eu vou conhecer vocês, tá? Como eu estou conhecendo os dois aqui agora. E fico muito feliz de conhecer vocês. E se Deus quiser, eu quero fazer parte, porque a minha vida, se eu for contar, a minha vida é dar um livro, né? Eu sou ex-usuária de droga, de álcool. Graças a Deus, tá liberta. Estou liberta. É graças a Deus mesmo. Tem 9 anos que eu parei de fazer o uso, sou mãe de 6 filhos. Graças a Deus peguei a guarda de novo de todos eles, que é o Olha mais só. Importante. Tem um menor que eles então? Então, neto. Ah, esses são os dois caçula, o Dudu sim. E a Vitória. Olha, caçula. Parabéns para vocês por Nossa, nunca. A Vitória cresceu hein? Muito. Parabéns para vocês por nunca ter falado nada disso que sua mãe tá falando. Souber guardar, viu? Pelo menos nós não sabemos, né, bem? Não, eu não sabia. Disso. Nós não sabíamos de nada disso. E eu vou falar uma coisa pra você, nós amamos seus filhos, não é de hoje, tá? Olha que peça. Tem quantos anos que a gente conhece eles, bem? Ah, deixa eles vir pra cá, né? É. Não sei se eles já falaram de nós, você. O Dudu já. Fala, mas é. Eu tenho um pouquinho a memória. É igual eu tava falando, né? Que você veja esse vídeo, né? É, igual eu falei, sou uma ex-usuária de droga, de álcool, fiz meu tratamento. Eu não tinha casa pra morar, hoje eu tenho. Graças a Deus já tem, né? Graças a Deus, não tinha um teto pra pôr meus filhos. Hoje eu tenho, eu só tenho que agradecer a Deus. Sim. Porque sair do mundo das drogas... Não é brincadeira. Não é fácil. Não é pra qualquer um. E só graças Deus a mesmo. Deus eu consegui. É. Né? E fico muito feliz de vocês, sabe, estar aqui na minha porta e eu poder falar isso. Bom, tá registrado aqui agora, hein? Deus sabe por quê, em um né? momento, né? Deus sabe então, assim, por quê. Eu quero agradecer a Deus. Né? Deu tá limpa, peguei meus filhos de volta, criei, tô criando, educando da maneira. E tá mesmo, pô. Porque esses meninos aqui a gente ama, viu? esses dois aí a gente ama. Agora é o seguinte, nós não sabemos o que tem aqui dentro, tá? Mas daí vocês abrem. Aí vocês vão abrir. Esse poder, você entrega, esse poder, você entrega, porque tá? ela não especificou se esse menor aqui é de você, Dudu. Tá pesado aqui. Não sei, ela não especificou. Aí vocês agora. Ela só falou pra mim que tinha um X. Ela falou que tem outro aí pra me entregar de outras crianças. Ela falou, o que tem X é das crianças que você falou pra mim, tá? Então eu vou dar esse aqui pra você, mas eu não sei se... Nós não sabemos se é esse o seu. Aí vocês agradecem, tá? Abre, põe no chão aí, abre, porque tá... Olha o nome dela aqui, ó. Você quer fazer um agradecimento pra ela? Fazer um agradecimento, ela chama Maria de Lourdes. Se você quiser agradecer, não sei, você que vê. Maria de Lourdes, muito obrigado pelo presente. Muito obrigada, Deus abençoe você muito. Maria de Lourdes, é uma honra saber que nós somos teus amigos. É uma honra saber que nós somos irmãos em Cristo, viu? Olha que beleza, você pediu, aqui está o registro. E quero te enviar esse aqui o mais rápido possível para você ver. E de quebra nós conhecemos a mamãe deles, ó. É. E de quebra, viu? Estamos tendo um prazer em conhecer. Então agora eles vão abrir. Então eu só não vou mostrar o que tem lá dentro de propósito. Um abraço para você, Maria de Lourdes. Dá um tchau, bem. Você quer ver? Bom, Madalena disse que vai mostrar, então. Madalena tá curiosa. Quer que a mãe ajude? Eu quero. Deixa eu ajudar. Vamos ajudar de fora aqui. Vem de bom pra gente. Até já acertou pelo que eu tô vendo. Olha lá, Madalena, acertou o presente do Dudu. Aí eu nem sabia, eu falei, qualquer um que eu vou entregar. Mas aí o que vem com a Vitória? De vôlei. Você gostou? Uhum. Fala, agradece a tia. Obrigada, tia. Essa tia, né? A Maria de Lourdes. Ela é uma conhecida nossa. Ela, na verdade, é assim, ó. Essa benção de Deus, ela nos conheceu pelo canal do nosso YouTube. E ela pegou um dia... Isso separou um monte de roupa. Meu filho foi buscar lá em Santo André. Aqui, acho que é com dois. Aí, ó. Tem coisa pra vocês dois, ó. Aí, ó. Tem mais, ó. Dudu? Esse daqui é meu. Põe no chão aí, Dudu. Põe no chão. Esse
chão aqui, Dudu. Põe no chão aqui pra gente ver. Deixa de nós dois. Olha o ali, ó. Aqui, ó. Legal, que tanto de carrinho. Quer que você fala pra tia agora? Chão, muito obrigada, tia. Deus abençoe. Vamos ver. Oi, olha só. Que festa. Olha a Maria de Lourdes. Tá aqui. Esse aqui agora vai ter até peru. Vai ter até perua pra viajar, ó. Ó. Olha, olha só. Gente do céu, que gracinha. Olha. Olha esse carrinho que bonitinho. Fala pra tia. Gostou dos presentes? Demais. Fala, tia. Deus abençoe. Deus abençoe, tia. Que nunca te faltar. Mostra pra ela. Mostra a boneca pra nós agora. Essa boneca. Eu não ia mostrar porque eu achei que fosse assim algo mais de, mas já aqui. Não, coisa de criança mesmo. Nossa, ficamos felizes. Ó. Eles ganhou mesmo. Olha aqui, ó. Aí, ó. Olá. Eu lembro que ela falou que tinha caixa de bombom, eu tava preocupada até se não tinha derretido. Mas acho que não. Por conta da viagem, nós estamos viajando faz dias já. É? É. Seja da igreja aqui. Sim. Nós somos da mesma igreja. Da mesma igreja do Monsazinho ali da... O Monsazinho, tudo fala, mas eu não sei que igreja. É, Tabernáculo da Fé, aqui não tem. Ah, aqui não lá tem. Em, só tem lá em... Congonhal, mais perto, é Congonhal. E Caldas. Ela tem cheirinho. Congonhal, mãe. É, Caldas. Eu vou falar para o Dudu quando ele for. Esses carrinhos vão ficar... visita na igreja também. Se, olha, se você conhecer o lugar que a gente vai... Sabe, é, e se se entregar como nós nos entregamos há 35 anos... Ah, eu quero... Gostou, então? É outra situação. E tem um carrinho de ferro. Olha. Antigo. Aí fala para a tia, gostou? Gostei muito. Amor, amei. Ah, agora você vai fazer coleção de carrinho. Eu acho que tem uma trave. Tem a travinha aqui atrás, ó. Aí, ó. Aí, eu vou até, ó. Que belezinha. Aí, agora você faz assim, ó. Mostra lá, fala pra tia Maria de Lourdes. Muito obrigada. Deus abençoe ela, fala. Muito obrigada, que Deus abençoe a senhora. Muito. Muito. Nós ficamos felizes. Nós ficamos felizes. E se Deus quiser, Deus nos abençoe nesse 2021. A mãe e o pai vai pra igreja. Se Deus quiser, se Deus abençoe nesse 2021. A mãe e o pai vai pra igreja. Porque Deus deu uma bênção muito grande pra minha mãe, livrou ela das drogas, do álcool. Porque Deus me deu uma bênção muito grande, livrou minha mãe e meu pai do álcool. Da droga. Da droga. E hoje está aqui com nós todos. Hoje está aqui com nós todos. Coisa boa, né? Bom, Dudu, feliz? Muito. Então agora... Deixa eu mostrar pra você, assim. Nossa, eu vou conhecer. Aí, Dudu, camiseta. Eu falei mais ou menos a idade, né? É, porque ela ligou perguntando, ó, mais ou menos, né? Aham. Uhum. Queria que ela comeu muito. Ai, chupéssimo. Tá, fresquinho. Tirou. E aqui eu não tava precisando mesmo. Vou olhar muito, eu já vou ficar. Deixa eu ver. Será que é uma batinha ou será que é vestido? Não, acho que não é batinha, não, porque não vai servir pra ela, não. Ela cresceu muito. Ela cresceu muito. É, aí no caso alguém... Eu acho que é, sim. É a calça. É. Será bata, que é? É bata. Você, é, só se for, então. É bata. Isso. Tá. Eu gostei muito dessa pirralha. Essa é pista. Tirou ideia? Bom, Ai, mãe, que feliz. A gente fica feliz em ver que o nosso canal... tem sido uma bênção para nós e na vida de outras pessoas, né? E quando nós criamos esse canal, foi exatamente para ter esses momentos que nós estamos tendo aqui, né? A Maria de Lourdes, ela tem sido uma tremenda de uma companheira. Não conheço, não conheço. Madalena não conhece, nós não sabemos quem ela é. Só de Face e pelo WhatsApp. E esse coração que ela tem, bate com o nosso. É o que a gente gosta de fazer. Então... Estamos entregando aqui para vocês com carinho. Uma doação que ela recebeu e ela mandou para as crianças. Agora, finalizando, dá um tchauzinho para ela. Tchau. Obrigado. Obrigado. Madalena. Vamos fazer uma foto.